Fala aí pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. E dessa vez, pessoal, nós estamos aqui para jogar um Paladins, né? Um Paladins, porque nós é o bichão, vocês estão ligados, né? E pessoal, eu tava sem postar vídeo aí um bom tempo, porque eu não sei porque eu tava sem postar vídeo, mas é nóis, tá ligado, né? Vamos jogar aqui um Paladins mesmo aqui, porque não pode jogar competitivo ainda, mas então vamos jogar um casualzeiro aqui mesmo. Eu não sei qual é o bagulho da hora. Captura o ponto para ela. Ah, sei lá, bora aqui no. Bora nós aqui mesmo. Bora. Só aí, quando eu tiver no jogo eu volto e é nóis, pessoal. Pera aí, já volto. E galera, eu desativei a iluminação aqui porque tava ardendo tudo meu olho, mano. Ué, cadê o Olá. suporte, mano? Aqui. Pep. Vai de pipe, mano. Faz bom tempo que eu não jogo esse jogo, hein? Caraca, como é que fala aqui no coisa, né? No mic? Ai, caraca, tô derrubando o celular. Você já tá falando, meu querido. É, tá gravando. Ué, mano, como é que é só falar mesmo? O bagulho já vai já? Da hora, valeu. Vamos lá, pessoal, One. vamos And nessa so mesmo. it begins. Caraca, eu pulei do cavalo, mano. Que merda. Vem, clã, vem. First blood. Olha lá, eu de suporte, tô aqui na frente, mano. Vem aqui alguém, mano. Suporte aqui é louco, moleque. Suporte é louco. Caraca, mano. Olha o pipi lá. Ei, come o suco, come o pipi. Precisar de sanguinho aí, eu tô aqui, mano. Tô aqui no meio. Aqui, mano. Tô do seu lado. Também curo seu suporte. Né? Da hora. O maluco tá rebocando o time aqui, mano. Cadê você, mano? Fica no redondo. Cura que eu te curo também. Bate nele. Caraca, mano, o maluco me rebocou. Parei no bombe. Nossa, agora tem um. Ah, mano, eu soltei meio especial, mano. Caraca, time, nós tava com 99, né? Perdemos ainda o bombe aí, mano. Bombe não, caraca, não tô jogando CS não, velho. Quando tiver todo mundo reunido aqui, mano, eu tava com o meu especial. Bate nele, tá no alto. Pega esse vacilão aí. Nice. Caraca, time, atrás. Soltou o especial dele. Só tem meio especial, mas não tinha ninguém aqui, mano. Ah, morri, que merda. Caraca, time. I will not die. Not yet, amigo. Pega aquele pibe safado lá, mano. Ah, tinha acabado meu especial, mano. Não tinha especial não, merda do meu coisinho ali. Meu pulo, alto. Ah, sei lá, esqueci. Levicidade. Mano, ruim nosso time aqui não veio nenhum suporte, mano. Nenhum tanque, quer dizer, mano. Nem dano também não tem. Incoming!
Pega esse Fernando aqui, ó. Come ele. Aí já era. Nice, nice. Vou segurar. Nice, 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 nice. Deixa eu ver se tá gravando ainda. Nice, tá gravando ainda. Caraca, sou um merda, meu irmão. Point spawning in 15 seconds. Tem que pegar o objetivo, velho, por favor. Da hora. Mano, mas eu fiquei lá, o suporte tá lá no meio sozinho, igual louco, mano. Não, filho, eu tava do seu lado, você não viu, não? Bora lá, então, nós dois, mano. Um cura o outro. Curando igual um louco. Bora, tô aqui no bomb site. Deu o bagulho de cura no C já. Se você perder a vida, vai curar o cara. Eu vou tacar o negócio nele e vocês matam, hein, mano. Ih, se eu levantar os caras, pode dar dano. Vai, mata, mata, mata. Regaça. Nossa, chega a matar, nice. Ih, virei galinha, virei galinha, virei galinha. Tô fritando aqui. Pipe deles também é louco, pipe deles. Pipe... Vamos comer, calma, calma, calma. Aí sim, moleque. Comemos ela. Aí, pega ele por trás aí, mata ele. Ah, esse time é. Aê, porra. Caraca, eu fui comido lá por trás, lá pelo Victor. Porra. Time's ticking. E é só, meu irmão. Avança o carrinho, avança o carrinho. Tô avançando, tô avançando. Ó o pipe deles, aí. O pipe deles é maluco também, mano. Pipe deles não morre, mano. Bora clã, bora clã. 30 seconds remaining. Ah, mano, caraca, toda vez eu tomo um especial desse vacilão, mano. 15 seconds remaining. Toda vez cadê eu tomo time, especial. Só tá eu aqui. 9, eu morri, 8, mano, tomei especial do maluco. 7, 6, 5, let's make this interesting. 4, ah, velho. 3, 2, 1. Overtime. Ah, overtime, bora. Bora. Bora, é agora, hein. Pô, eu vou jogar especial nele. Ah, mano, eu morri, mano. Eu tô sem vida no maluco, achando que ia matar, tô muito difícil, perdeu o teador. Ó, vamos regaçar eles.
Vamos ganhar os dois agora, hein, mano. Eu vou chegar lá, mano. Vocês que estão aí de maluquinho e dá bastante dano, mano. Vocês regaçam eles que eu vou tacar o especial lá neles, pode pá. Spawning in 15 seconds. Espero ter ult. Vai ter 1%. Meu especial transforma eles em galinha, mano, lá em pintinho. Vocês regaçam, mano. 3, 2, 1. Acertei ninguém, mas tudo bem, é nóis. Eu vou afastar ele. Nice clã, precisa de sangue aí? Precisa não, né? Safado. Nice, captura, mano. Agora vamos levar essa merda até lá. Tá em cima aí, tá em cima. Tem um maluco lá, né? O pipe maluco dele tá arregaçando aí na frente. As costas, o... Falando, mano. Calma. Nas costas tem. Eu tô olhando toda hora. Vai lá, Danos, eu carrego o carrinho, mano. Vai lá. Olha lá, olha lá. Vai, fia, nas suas costas, Yu. Ele vai, ele matei, Caraca, tô rebando. Caraca, foi só uma só. O meu também, mano. Tomei uma na cabecinha ali. Tem nas costas ali, ó. É, time, regaça esses caras aí, mano. Toda hora esse infeliz pega esse escudo do caramba. Aí essa mulher aí, ó. Nice. 15 seconds remaining. Tá em cima de nós, mano, Pipo. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Vai, prorrogação, prorrogação, prorrogação. Overtime. Nice. Bora, é agora, hein. Tudo ou nada, hein, clã. Puta merda, o cara tá com o especial dele, né? Aí, pessoal, a bateria do celular acabou, mano. Que merda. Mas de boa, é nóis. Bora, clã. Tem que ganhar agora, hein, mano. Vocês não conseguem avançar o bagulho, mano. Uma merda aí. Point spawning in 15 seconds. Five, four, three, two, get used to this. One. Vamos agora. Capturar pra vir. Mano, tem que capturar, hein, essa merda, hein. Acho que todo mundo chegar junto. Chegamos primeiro, vamos, só regaça. I can't right now.
Nice time. Pega, come, come, come ela, come ela. Tá no bom tamanho. Jogaram demais. Pega o Pipe, pega o Pipe, pega o Pipe safado aqui, ó. Ó, Pipe vindo pra cima, esse moleque doido do caramba. O que é gastando eu, mano? Nice time, joguei demais, moleque, joguei demais. É, vocês também jogaram de jeito. Nice time, valeu, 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 valeu. Valeu, seus cabeça de lâmpada do caramba. A melhor jogada foi dela, mano. Que merda, hein? Mas foi isso, pessoal. Valeu aí pra quem assistiu aí. Obrigado aí por tudo aí. Dá um like aí. Se inscreve no canal vindo depois. Se inscreve aí. É nóis, moleque. E, tipo, é nóis, mano. Valeu, pessoal. Se inscreve no canal vindo depois. Valeu, falou.